Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Giovana, do Pet Odontologia da UFSM, e se você já segue o Pet nas redes sociais há algum tempo, você já deve ter visto algum vídeo nosso no IGTV. Esses vídeos, eles foram criados objetivando trazer de forma simples e acessível conteúdos relevantes para o público em geral nesse período de isolamento social. Lembrando que o tema de hoje será abordado de forma bem simplificada para que possa atingir a compreensão de todos os nossos seguidores, sejam eles da área da odontologia ou não. Então, hoje eu vim aqui conversar sobre um tema bem importante, que são sinais e sintomas que podem alertar você aí de casa para possíveis desordens temporomandibulares ou DTMs. As DTMs podem se manifestar em diferentes níveis de dor e desconforto no seu dia a dia. Por isso, a partir desse vídeo, você vai conseguir ter uma melhor compreensão do momento adequado para buscar a ajuda de um dentista. Antes de qualquer coisa, eu vou fazer uma breve introdução sobre uma estrutura anatômica que é super importante e está diretamente relacionada com as DTMs. A ATM, ou articulação temporomandibular, é uma estrutura super complexa e muito utilizada no nosso dia a dia, como por exemplo, quando comemos, quando conversamos, quando bebemos algo, ou quando realizamos qualquer outro tipo de movimento com a nossa boca. A articulação temporomandibular é a principal conexão entre o crânio, através do osso temporal, e a mandíbula. São componentes da articulação temporomandibular a cabeça da mandíbula, o tubérculo articular, a fossa mandibular, a cartilagem, o disco e a cápsula articular e o líquido sinovial. Também participam três ligamentos principais diretamente relacionados com a cápsula articular e mais três ligamentos acessórios que têm função principal de restringir ou limitar os movimentos. Essa complexa estrutura também é inervada e irrigada por três nervos e três artérias. A ATM também se relaciona com alguns músculos que exercem funções como a elevação da mandíbula, que corresponde ao fechamento da boca, e o abaixamento da mandíbula, correspondente à abertura da boca. Tais músculos também auxiliam nos movimentos de protrusão, ou seja, o movimento da mandíbula para frente e retrusão, o movimento da mandíbula para trás. Além disso, exercem funções importantes na execução dos movimentos de lateralidade, como mostra a figura. Então, conseguiu conhecer melhor a ATM? Para encontrá-la, posicione seus dedos em frente às orelhas, abra e feche sua boca e você sentirá a articulação temporomandibular movendo-se sob seus dedos, em ambos os lados do rosto. Essa rede de ligamentos e músculos que recobre a articulação temporomandibular tem por intuito mantê-la estável e impedir que ela seja sobrecarregada. Entretanto, vários fatores podem desencadear distúrbios que afetem os músculos mastigatórios, a articulação temporomandibular e estruturas associadas. Quando isso ocorre, temos um quadro de DTM, ou disfunção temporomandibular. A DTM é apontada como a principal causa de dor não dental na região orofacial, incluindo cabeça, face e estruturas associadas. Estudos epidemiológicos apontam que 40 a 75% das pessoas apresentam ao menos um sinal de DTM, como ruídos na ATM, e 33% das pessoas apresentam ao menos um sintoma de DTM, como dor facial e na ATM. Por isso é tão importante que você consiga identificar esses sintomas. Vamos conhecê-los? Os sintomas mais comuns da DTM são dificuldade para abrir a boca, dificuldade para movimentar a mandíbula para os lados, cansaço ou dor muscular quando mastiga, dores de cabeça com frequência, dores na nuca ou torcicolo, dores de ouvido ou na região da ATM, manifestações otológicas como zumbido, plenitude auricular e vertigem, e ruídos na região da ATM quando mastiga ou abre a boca.
As causas mais comuns estão relacionadas com malocclusão, falta de elementos dentários, próteses mal adaptadas ou gastas, hábitos parafuncionais, como apertar ou ranger os dentes, morder lápis ou lábios e roer as unhas, traumas, alterações oclusais, posturais ou neuromusculares, deslocamento de disco e posição mandibular. Se você sente alguns dos sintomas citados, printe a tela ou pause o vídeo. Observe esse questionário e analise qual sua pontuação total. Caso sua pontuação seja maior do que 19, procure um profissional capacitado para uma avaliação detalhada do seu caso. Então, conseguiu conhecer a ATM e entender os sintomas e causas da disfunção temporomandibular? Quero aproveitar esse vídeo para divulgar um projeto de extensão que é desenvolvido dentro do curso de odontologia da UFSM, que trabalha justamente com disfunção temporomandibular, com bruxismo e dor orofacial. É o projeto Voador UFSM. Sigam esse projeto nas redes sociais, no Instagram, no Facebook. O Instagram deles é @voador_ufsm. Vai ficar também na descrição do nosso vídeo. E conheçam um pouquinho melhor esse trabalho desenvolvido lá dentro da universidade e como esse projeto pode te ajudar. As referências desse trabalho vão estar no final do vídeo. Quero agradecer você por ter assistido, espero que tenham gostado e continue acompanhando os conteúdos produzidos pelo Pet Odonto.